E a gente abre o TJ Goiás de hoje falando sobre o coronavírus. Depois que a Organização Mundial da Saúde declarou a situação como pandemia, o governador Ronaldo Caiado convocou uma reunião emergencial para tratar de medidas preventivas. Uma delas seria equipar em caráter de urgência o Hospital do Servidor Público, que ainda não foi inaugurado, para internar possíveis pacientes. Outra medida é a elaboração de uma cartilha com os modos de prevenção ao contágio para ser entregue para a população. Também foi criado um comitê de gestão que vai cuidar da comunicação através de campanhas educativas. Além disso, o Estado pode receber do Ministério da Saúde 2 reais por habitante para serem destinados à contenção da pandemia e para o atendimento de pacientes, o que somaria cerca de 14 milhões de reais. Mas a implantação das medidas só deve começar depois que a cartilha ficar pronta. Goiás tem 17 casos suspeitos do novo coronavírus. Até terça-feira eram apenas dois casos. 26 já foram descartados. Inclusive hoje às quatro horas da tarde, o governador do Estado, por meio da Secretaria Estadual de Saúde, vai anunciar uma série de ações de conscientização e de combate ao coronavírus em Goiás. A nossa equipe vai acompanhar esse anúncio e amanhã a gente traz tudo para você aqui no TJ Goiás.